Porra, que fora. Alerta, infecção estabilizada temporariamente. Eu vou pegar a segunda agora, pô. Não, peguei uma só, pô. Você pegou três, eu peguei uma. Não der tempo, né? Não der tempo, tranquilo, não tem problema não. Ah, eu sempre treto com o daí que fica aí no meio. Aí o do fogo vem, os dois ficam tretando junto ali. Eu acho muito engraçado, velho. Tem outro mob aí, cadê? Níveis de infecção aumentando. Tem. Eu vou ter que usar, já tá pedindo. Vou tentar fazer o glitch aqui. Cheguei. Alerta, progresso da infecção interrompido.
Bora, tô aqui já. A infecção está progredindo. Aí bugou também meu remédio. Acabei de usar ali o glitch, deu certo, caiu no chão, agora ele sumiu. É, pelo menos agora tá pedindo de novo. Foda. Esse boss aí é o da extração? Esse boss aí tu marcou o da extração? Não, é o que fica na extração? É o da extração mesmo, pô. Eu passo lá de cima ele. Faz ele por onde? Não tinha play agora, 3 extração. Vamos pousar agora. We'll be right back.
foi. Estaremos no ar em 10 segundos. Tem um base aqui no meio, né? Extração retornando à base. É. O cara parei correndo ali, mano. Não pega, está com duas só, vai. Não, agora eu tô com três. Cada um tá com três. Mas tem um boss aqui embaixo também, pô. É tempo de fazer. Agora deixa eu aqui só criar um kit médico que tá foda. Tem aqui, tá, se eu passar pra você. Aqui, pô, sala segura aqui. Essa não, passo rapidinho, já desceu. É, agora eu tô com 23, agora vai começar a cair rápido, porque eu tô sem analgésico. Bola de fogo desceu ali. Viu, viado? Tá
Cuidado pra não sair, tem uma bola de fogo aqui fora. É, tem um aqui embaixo. Pô, não tem um remédio aqui. Porra, água. Achei um analgésico aqui, mas... É, 5 segundos. Infecção estabilizada temporariamente. Aviso, você está entrando em uma área contaminada. Saindo da área contaminada. Quer fazer mais algum? Agora é tudo longe, né? Tudo lá na seita. Ah, isso é. É embaçado, muito aberto. Entendi, falou comigo? Fala. É, esse finalzinho porque eu tô gravando só de 30 minutos, de uma hora tá ficando muito ruim. Aí coloco só o finalzinho. Vou jogar lá. We'll be right back.
É. Mais 10 segundos e vamos dar o fora. Estamos retornando à base. Não estou surpresa por termos você de volta, gente. Mas estou bem aliviada. Parabéns por ter sobrevivido. Nem imagino o que você deve ter feito. Fico feliz que tenha conseguido.